Olá pessoal, boa noite a todos. Eu sou o Leandro Valadão. A gente está começando a nossa 12ª edição do podcast A Gente Conta. Hoje recebendo mais uma mulher aqui, que para nós é uma questão de orgulho, né? Poder ter as mulheres participando da troca de ideias para melhorar o município e tal. E vamos começar. Primeiro, agradecer a vocês por estarem assistindo aqui. Falar um pouquinho do nosso patrocinador Master, né? Santo Burger. Santo Burger tem o melhor lanche da cidade. Só pedir agora 99207-1860. O povo já está lá atendendo. Também está servindo almoço, prato feito e marmitex. Todos os dias, né? De segunda a sábado. E eu queria só fazer uma coisa antes aqui, que é muito importante. Vocês estão vendo aí no cantinho da tela o QR Code. Esse QR Code é da doação do Centro de Voluntários da Saúde. Então você que tem, pode doar qualquer valor, R$1, R$2, R$10, R$100, R$500, quem puder doar mais, doe. Tá aqui, é só fazer a leitura aí com o Pix, você faz a doação e o pessoal já vai recebê-la direto na conta deles. Tá certo, gente? Liana, queria te agradecer por estar participando aqui. Pra mim é uma honra poder te receber. Eu sempre fui da ideia que as mulheres têm que ter vez e a gente que tá nessa área da informação, que tá apresentando as coisas, a gente tem que dar oportunidades, né? Então, obrigado por ter aceitado, obrigado por ter vindo. Fico muito feliz de você estar aqui hoje. Eu que agradeço, Leandro, pela oportunidade, né? Que realmente é muito importante a gente estar falando da saúde, que é o que mais está precisando, não só na nossa cidade, né? Mas em toda a região. E quero agradecer também a todos que estão ligadinhos e minha família também, que deve estar em peso. Ah, já tem bastante gente aqui, ó. O pessoal está comentando aqui. A Kit Sister já comentou. Ah, a Paula então. Fernandes está comentando. Tá show de bola aqui. Nós temos bastante comentário já na nossa página. Deixa eu mandar só um recado. Produtivo. Exato. Vou mandar um recadinho aqui agora. Vai perder participar no final da live. Quem comentar, eu quero, tá? Que vai concorrer uma tábua de frios pro Dia dos Namorados. Então vai comentando aí, eu quero, compartilha esse vídeo, manda no WhatsApp, compartilha com as pessoas no Facebook. Quanto mais gente comentar o que é, mais gente tem assistindo aqui a nossa live, tá certo? Liana, eu criei o podcast justamente pra gente debater ideias, né? E principalmente nas questões que envolvem os problemas que a cidade enfrenta. Sim. E eu acho que, sem dúvida alguma, a saúde é o que mais afeta o pedregulense hoje em dia. A gente teve aí algumas enquetes e tudo, e muita gente pediu você por conta do trabalho que você exerceu na área da saúde. Acho que é importante deixar isso claro aqui pro pessoal. Mas, vamos lá. Vamos falar um pouquinho agora sobre algumas perguntas. Trabalhou na Secretaria de Saúde em Pedregulho em dois períodos, né? Entre 2005, Sim. 2009, 2013 e 2016, certo? Tá. Como que era seu dia a dia? Qual que eram as funções que você exercia na Secretaria de Saúde? Eram iguais nos dois? Eram diferentes? Como que era? Então, na verdade, na época, na prefeitura, eu comecei a trabalhar, né, na prefeitura mesmo, como telefonista. Uhum. Aí, logo depois, a moça que trabalhava foi candidata e eu fui cobrir ela, né? E com os tropeços, porque não é fácil, para falar que é fácil trabalhar lá, não é. Mas a gente busca, né? Então, uhum. Eu busquei, na época não era fácil também, porque não tinha tanto recurso, né? Hoje melhorou bastante, mas eu fui dando certo, fui buscando, fui aprendendo, né? Ligava muito na DRS, porque a DRS é uma tinha parceira. Tinha hora que eu não queria nem escutar sua voz, né? Não, a mulher falava, você de novo. Só que todas as reuniões no último tempo que eu fiquei, né? Que é esse ano que você falou, agora 2000 e o último. 2016. Toda reunião que a gente ia, meu nome era citado, a equipe, né? Porque a gente não trabalhou sozinha. Nós trabalhamos numa equipe muito boa, a gente não almoçava na frente do computador, por quê? Tem uns bolsão. Uhum. Os bolsão é quando sobra aquelas vagas de neuro, de dermato, então vai na hora do almoço. E o povo tá almoçando. Aí eu falava pra minha companheira, vamos almoçar ficar. Depois. Então a gente almoçava lá e ia pegando esses bolsão, portanto a gente era citado, que era a cidade da região que mais marcava
que mais pontuava em especialidade. Por exemplo, esse bolsão é assim, ó, vamos falar, às vezes tinha uma consulta, a pessoa não ia ADR, mais... O sistema CROSS, ele distribui as consultas para os municípios, certo? Uhum. Rifaina, Jeriquara, cada um tem uma cota. Só que, às vezes, Rifaina não usa tanto, Restinga não usa, então eles jogam, o que sobra eles jogam. Aí chama bolsão. Ah, entendi. Então, você pegou, é sua. Aí você vê, porque você tem que ler muito, né? Os encaminhamentos, tem que ler bastante para saber, assim, as prioridades, o que é prioridade, ligar para o médico... A gente tinha todo esse cuidado com todos os pacientes. Era por isso que, na época, a gente não tinha, digamos, falar mal, né? Porque a pontuação nossa era muita, era quase 100%. Porque era o tempo que nós tínhamos, nós corria contra o tempo. E cada vitória nossa, eu lembro, e ela vai estar assistindo aqui, ela sabe, a Nádia, a gente enjoelhava no chão, conseguimos, porque era uma coisa muito rara. Então, era um empenho nosso. Não estou falando que o pessoal não está empenhando, né? Uhum. Mas, assim, é um cuidado que a gente tem que ter com o próximo. Não, show de bola. Então, assim, muita gente não conhece, não sabe o que é o sistema CROSS, né? E a gente viu nos últimos dias aí o governo do estado passando um apuro danado por falta de vaga, principalmente a região de Franca, a né? A Santa Casa, né? A Santa Casa, como exato. Sempre. Como que funciona essa questão do CROSS? O que é o CROSS e como que ele funciona? A CROSS é assim, é um centro, né, de recursos que tem a Santa Casa de Franca. Uhum. Ela fica dentro da Santa Casa mesmo, essa linha CROSS. E todas as cidades da região, São Joaquim da Barra, Guará, tudo. Então vai longe, Miguelópolis, não, ela abrange muito. É onde ela, eu estou falando isso com toda certeza, porque eu trabalhei lá. Ela não supre, não tem como mais pôr vaga. Portanto, quando chega o encaminhamento aqui... ou em outra cidade, o paciente fica, chama PMP, uhum. É num plantão de urgência, aguardando vaga nos quartos, vaga na UTI. Então, assim, é muita coisa para Santa Casa de Franca. E aí, o que que acontece? Você fica na frente de um computador com uma secretária, um médico, e as cidades vizinhas mandam. Aí eles pedem adendos. Adendos, o que que é? Exames complementares, mais detalhes. Por exemplo, e a cidade que faz esses alinhamentos primeiro é as vagas que vem. Então, por exemplo, então, vezes... esses detalhes são assim, né? Às vezes a pessoa que tá, eles vão comparar quem tá precisando mais ou menos. Isso, comparar e sempre assim, ficar bem atento no computador, a cidade que pede a vaga. Pode nem piscar. Porque o médico é muito rápido, ele olha lá e fala, eu preciso disso. Aí, você não manda, a outra cidade manda, vai primeiro. Vai primeiro. Então, é por isso que a demanda, às vezes, demora, porque é muitas cidades. Eu não sei citar tudo, mas, ó, Ribeirão Corrente, Guará, Restinga, Rifaina, Jeriquara. Só que Jeriquara e Rifaina passa aqui primeiro, né? Passa por aqui. Então, mas o restante vai direto lá. Igarapava, o que mais? É muita cidade. Ituverava deve estar no meio? Ituverava não. Não, Ituverava tem mas já tem foi, um nome, né? Já foi, mas lá Ituverava tem uma estrutura melhor, melhor né? Um recurso melhor. Uhum. Então tá certo. Vou mandar um abraço pro pessoal que tá assistindo a gente aqui, ó. Adriano Garcia, Cidinha Cícero, o Edson Cícero, ó. Meu sobrinho. A família tá tudo aí. A Renata Ventura, a Luciene Chagas. Lu, minha prima. Paulinho Vicente. A minha inteira. Tá. Nelson Souza da Rádio está assistindo a gente, a Rosimeire Alves, a Isamara Pires, o Marcelo Souza, a Elza Cícero, conhece? Oh, a lindeza. Felipe Abrão está assistindo a gente, deixa eu ver quem mais aqui, o Vanderlei Santos, a Kit Cícero está assistindo a gente, Giovanni Peracini, Vani, meu primo, a Paula Fernandes, doutora Aline Cardoso, Edilene Santos assistindo a gente, dona Leila Antônio está aqui também. Tem muita gente, Natalina Silva, Jéssica, quem mais aqui? O Lucas Eduardo, então tem, ó, tá lotada a live hoje, então vai comentando aí, gente, eu quero, no final da live a gente vai fazer o sorteio da tábua de frios, tá certo? Liana, então assim, essa questão da saúde, ela é extremamente complexa, então tem, pra quem não conhece o CROSS, então por trás o negócio é bem complexo, é bem complicado. Não é só se falar o cara tá morrendo e vai mandar, não é. É muito complicado, tem que ter muita cautela e tem que ter o querer também, o rápido, né? Tem sim. O agir rápido. Aqui, se você agir rápido, você salva vidas.
Mas, porque assim, o médico, ele vê o que você escreve. Ele não está vendo, tá vendo o paciente, né? Agora, você ali com o paciente, direto com o paciente, quantas vezes... Porque eu já trabalhei na Santa Casa aqui também, né? E na época, não era o sistema cross, era fax. Era tinha que mandar. Ah, era por fax? Por fax. Eu peguei essa época. Aí, o que acontecia? É, não tinha, às vezes, quando, teve uma época que a linha não funcionava, né? E aí não eu catei esse fax, fui parar lá no seu Eurípides da Floricultura. Eu falei, pelo amor de Deus, deixa eu passar esse fax. Aí eu com o fax na mão, foi até engraçado, né? Porque eu sempre fui assim, é meu. Isso, é, muita gente, igual, eu sempre sou tajada, porque eu não posso nem abrir a boca. Tomara que eu não seja amanhã, né? Mas é meu, a hora que eu vejo, eu já tomei essa atitude, já tomei essa ação, por quê? É, não sei, eu não sei te falar. Embora a gente faz, eu tive muito curso, né? De bom atendimento, de... Vários cursos. A Santa Casa aplicou. É, aqui, você fala? A Santa Casa de Franca. A gente fez vários cursos. É, aqui também, na época do Zezinho, cheguei a fazer vários. Mas é uma coisa minha. Você pode fazer 1000 cursos, 1000 faculdades. Se a gente não querer e não sensibilizar com o problema do outro, é porque aquilo que você acabou de falar, né? O médico está vendo o que está ali na ficha do paciente. Ele não tem noção do que tá ali no ao vivo e se a mensagem não for passada. Na DRS, eu contava a vida da pessoa inteirinha, a mulher, a Edna. Ela falava assim, ah, Iliana, nossa, eu não aguento mais você. Eu falei, não, mas é sério. Então, ela me dava vaga, sabe? Então, isso é muito importante. É, então, assim, além de tudo, né, de toda a tecnologia que envolve, tudo, mas o ser humano que tá por trás é muito importante, né? É importante. É isso aí. Deixa eu mandar mais uns abraços aqui, ó. A Verinha e o Gerson estão assistindo aqui com a gente também. A Helenilda Rodrigues, a Yolanda Renata. Ah, tá. O que é isso? Que família grande. A Tamires, a Luzia Francisco, Guilherme Costa, seu sobrinho também, né? Isso. O Igor Scalabrini está aqui assistindo com a gente. O Bruno Rodrigues. Ó, a Márcia Santos, a Vanilda Marques, o Paulinho. Mandar um abraço aqui pro Igor. O Igor tá mandando. É... Boa noite, Leandro. Essa teve muita competência e humanidade do serviço prestado. Atendia sempre os anseios da população. Obrigada, Igor. Legal, né? O Edson, assim, nessa área tem que ter pessoas humanas, o Edson está comentando. Eu também concordo com você, viu, Edson? Tem que ter, lógico, nada substitui o conhecimento, nada substitui, substitui a parte técnica, mas. Mas o buscar, né? O ser humano em primeiro lugar. For humano e buscar. É. Né? Não tem o que impede, né? Tá certo. Vamos lá. Liana, eu lembro quando a presidente Dilma, na época, enviou o SAMU para Pedregulho, né? Pedregulho foi atendido com uma humanidade do SAMU e tudo mais. Ficamos todos felizes. Então, ficamos extremamente felizes porque é um atendimento necessário. Mas teve a descontinuação do serviço, né? Devolveu o serviço. E assim, o que você achou disso? O que você achou dessa descontinuação, visto que você estava sempre, a vida inteira na área da saúde, e o secretário sempre disse que era um custo elevado e desnecessário para o município. Esse era o argumento dele para encerrar. O que você viu? Como, e também como que funcionava o SAMU nessa questão do cross? Tinha uma diferença? Então, Leandro, cada um vê com uma visão, né? Às vezes você acha que é um gasto desnecessário para outro, igual... Aqui, por exemplo, quantos acidentes não tem nessas rodovias? Nessas rodovias. Teve um lá perto do imposto. E o SAMU é uma equipe muito bem preparada, é treinamento dia a dia. Às vezes falava, ah, eles estão lá, não estão fazendo nada. Mas eles são capacitados para a hora de agir. Eu sempre falava, né? Assim, graças a Deus que eles não estão fazendo nada. Isto. Então, na minha opinião, eu estou falando por mim, não estou falando por ninguém. Eu acho que foi uma perda muito grande. Muito grande, porque salva vidas, é médico, é uma equipe toda treinada. O SAMU, a ambulância em si, é uma UTI móvel perfeita. Então, para mim, foi uma perca, assim, muito triste. Porque para nós, foi uma conquista enorme, uma cidade tão pequena dessa. Consegui. Muitas cidades, até maiores que Pedregulho, não tem. Então, assim, para mim, na minha opinião, foi uma perda muito triste. E era diferente a questão, por exemplo, assim, ó, aconteceu um acidente, o SAMU chegou lá.
Eu já me lembro. Ia direto? Eu Como me funcionava? Lembro, eu ajudei, eu participei com o SAMU, não sei o nome, eu lembro que foi em Estreito, lá na Vila Primavera. Uma senhora caiu, bateu a cabeça e estava estancando, estava jorrando sangue. Uhum. E a gente sem ambulância. Aí o que, que eu fiz? Porque o SAMU você tinha que ligar no 192, né? Uhum. O Naquela atendimento época. caiu em Franca. Isto. Aí o que, que aconteceu? Eu falei, expliquei o caso, falei: ó, a gente está sem ambulância, eu trabalho na Secretaria da Saúde, essa paciente não está bem, está perdendo muito sangue. O médico falou: não, já vai deslocar para lá. Então, assim, eu participei nessa época, não me lembro o nome e não me lembro o tempo também. Eu sei que eu tive essa participação e foi bom que isso salvou a vida da mulher, né? Excelente. Então, eu acho que, na minha opinião, era Valia a viável. pena, né? Nossa, Porque eu muito. penso assim, ó. Porque se não usa, é ótimo. No uso é ótimo, mas tem outro porém também que eu acho que a gente tem que levar em consideração. Custa X por mês, atende pouca gente. Se atende pouca gente, mas custa X por mês e salva uma vida, já valeu a Olha pena. aí, Isso, imagina isso para a se família da a gente, pessoa. então, é o que eu falo, se a gente está com uma doença e você tem um dinheiro para te salvar, não é bom? Você não vai gastar tudo? Tudo. É excelente, tem que Então, na acontecer, minha tem que ter opinião, isso. assim, foi uma perda muito triste, mas cada um pensa de uma maneira, né? Exato. Eu também, eu fui Eu fui, contrário. mas eu não falo muito Eu não, fui, porque eu não, eu fui contrário, fui lá na Casa da Cultura no dia, eu não falei que posso era falar contrário. muito que eu sou oficiada. Eu lembro que até o Nelson falou assim: não, mas peraí um pouquinho, aqui nessa reunião parece que só eu, o Leandro e os funcionários estamos contra. Vocês já estão decididos, né? Já estava mais ou menos encaminhado e tal. É isso aí. Vamos lá, pessoal. Quem quiser o melhor lanche da cidade, Santo Burger, 99207-1860. Corre lá, fala com o Paul, pede. E também agora servindo Marmitex e prato feito, tá certo? E quem quiser fazer uma doação para o Centro de Voluntários de Saúde, QR Code tá aqui. Acertei, agora acertei o lado. Veio aqui porque eu fui do contrário. Tá aí o QR Code, pode fazer essa doação. Ó, vamos lá. O pessoal tá comentando, eu quero aqui a Miriam Roberto, a Mauri Pereira, o Bruno Rodrigues escreveu assim: Eliana, pessoa admirável. Obrigada. Vanilda Marques mandando um abraço para você, Elisângela Obrigada, Moreira Vanilda. mandando uma boa noite, o Júlio César mandando um coraçãozinho, você deve conhecer o Júlio, né? Ih, danado. O Mauri falou assim: ó, você tem que marcar uma entrevista com o pessoal das estradas rurais também. Mauri, eu vou fazer o convite para o Ricardo. O Ricardo é parceirão meu, muita gente boa, Ricardo, viu? Vou tentar falar com ele para a gente poder marcar. Lógico que ele depende de autorização do Poder Executivo para isso. Acho improvável, tá? Acho improvável que eles liberem o Ricardo por conta dele. Eu tenho certeza que ele viria, porque ele é uma pessoa extremamente transparente. Ele viria sim, mas eu acho um pouco complicado. Prestativo, É, extremamente prestativo também. Ó, a Nilva Tomás de Oliveira está escrevendo: eu quero. O João Rodrigues, lá do Alto Porã. Essa é nota 10. Eliana, você merece tudo de bom, tem um coração enorme. Tá bombando a nossa live. Pessoal, vai compartilhando a live aí, por favor. Compartilha no Facebook, no WhatsApp. Quem quiser colocar também, mandar lá os links pessoal do Instagram também, ajuda bastante a gente aqui, tá certo? Vamos falar mais um pouquinho de saúde, Liana? É o vambora. seguinte, ó. Você trabalhou na Santa Casa de Franca por 3 anos e meio, né? Sim. Como é que foi essa experiência? O que você viveu lá dentro? O que você ganhou de conhecimento? E diante desse conhecimento adquirido, se você teve ele, é possível sugerir algumas medidas e ações para nossa Santa Casa ou nossa saúde aqui em Pedregulho? Ah, sim, lá, lógico, né? Bom, a bagagem lá é enorme, né? Quando eu entrei lá, eu achei que eu estava num filme. Em outro mundo. É louco, sabe? É muito louco. Eu achava que eu estava num filme. E lá, assim, o recurso é muito bom, né? É, como que eu te falo? Viveu uma transformação, né? A Santa Casa de Franca, Lá é né? muita correria, mas tem um recurso maravilhoso, gigantesco, aquela Santa Casa, né? Tem os bons, ruins, mas tem muita pessoa humana lá também, médicos humanos. Tive o prazer, a oportunidade de trabalhar com muitos lá. Mas, assim, a diferença aqui de estrutura não tem muita, né? De estrutura a gente Estrutura vê física. perfeita. Mas, assim, tinha que ter recursos médicos, né? Recurso igual final de semana. Como que deixa um médico só para atender toda a população aqui? Toda a população de Rifaina, Jericoara, os Engraçado. distritos, Alporã. tudo. É incrível. Muita gente vai embora e vai embora doente. Porque se a gente procura um médico é porque a gente não está bem. E eu acho assim também. É ruim pro profissional também, né?
Lógico, coitado, porque sobrecarrega. Tem uma urgência, ele tem que largar tudo. Então, assim, tinha que ter uma equipe lá, o pessoal da equipe da Santa Casa, reunir, melhorar esses atendimentos. Porque é tão bom a pessoa sair e falar bem. Teve uma amiga minha que o pai dela ficou na Santa Casa de Franca. Ela veio falar, Eliana, que atendimento. Olha que gostoso. Vou te contar uma história do meu pai, então. Foi o seguinte. Acho que todo mundo deve saber porque meu pai foi assassinado e tal. Né? E durante o socorro do meu pai, ele foi, primeiro, foi para Jericoara. Quando encontraram ele, levaram para Jericoara. Era mais perto vir para Santa Casa de Pedregulho. Sim. Trouxeram meu pai para Santa Casa de Pedregulho. Não é que é mais perto, é que não pode. A referência é Pedregulho. Referência é Pedregulho, então é isso aí. Aí, o que, que aconteceu? Chegou aqui, o Dr. Wagner viu a situação como que estava. Franca, vamos embora para Franca. No meio do caminho, o Dr. Wagner me liga. E fala assim para mim, assim, Leandro, dá um jeito de ir na Santa Casa em Franca conversar com alguém, porque não tem centro cirúrgico para operar seu pai, só vai precisar ser operado agora. Eu liguei, né, pro Dr. Joaquim Ribeiro. Liguei pro Dr. Joaquim falou assim, pode mandar, vai dar jeito. Chegou lá, o centro cirúrgico estava pronto, esperando para fazer a cirurgia do meu pai. Então você vê assim, é uma estrutura excepcional com pessoas que fazem acontecer, né? É, isso. Então assim, aqui os voluntários mesmo fizeram um trabalho muito bom, né? Excelente. Perfeito, é incrível, eu admiro o trabalho deles, eu fico lá olhando, assim, que o café que eles servem, sabe, o carinho que eles têm com as pessoas, eles vão lá no laboratório e falam, olha, pede para a hora que sair lá que a gente está servindo um café, e sem contar aquela sala de urgência que eles fizeram, né, que foi, partiu deles, né, uhum. Então, assim, melhorou muito, mas tem que melhorar mais. É um exemplo, você chega lá no infarto, certo, um índice, né, uma ameaça, tá lá. Para isso, você tem que fazer exames de sangue, você comprovar se tá com infarto, ou se não tá, ou se é outra coisa. O exame seu vai para Franca. Então, esse exame tem gasto na viagem, no percurso de Franca, uhum. E fica pronto só à tarde. E o meio muitos, tempo? Muitos, tem técnico lá que orienta a família, ó, pega aqui o sangue que a gente colheu, leva no Cardoso, porque lá fica pronto mais rápido. Uhum. Mas tem pessoas, tem pessoas que têm condições, recursos. E quem não pode? E quem não tem. Porque tem muitas pessoas que não têm coragem de chegar lá, ó, faz aí, depois eu te pago. Alguns sim, outros têm vergonha. Então, é nessa briga minha. Eu não brigo para mim, porque minha família é grande, graças a Deus, meus irmãos são excepcionais. E se eu precisar, eles correm comigo na hora. O problema é o povo. É o povão mesmo, né? Eu choro pobre, de ver uma coisa dessa, porque quem precisa ali é o pessoal mais carente. Porque o intermediário, ele tem um convênio, ele corre para Franca. Às vezes, muitas vezes, a gente orienta, ó, você tem convênio? Vai. Vai para Franca. Agora, e quem não tem? Então, assim, eu queria... Friso aqui de novo e não quero que os vereadores não pensem que eu estou falando mal deles, mas eu queria que eles pensassem com carinho, porque quem colocou eles lá foi o povo. Então, briga pelo povo. Não estou falando para ter amizade, chegar lá e brigar. Não. Lutar pelos direitos. É, pegar e ver quais os direitos que o paciente tem. Falar, não, vamos melhorar nisso. Vamos fazer isso, vamos contratar o laboratório, pelo menos nas horas urgentes. Uhum. Porque a gente fica... No dia que aquela criança levou a facada de Jericoara, se eu te falar que foram técnicas que pagaram o exame dele dentro da Santa Casa, você acredita? Elas pegaram o sangue, pagaram o exame dele para correr, socorrer ele, correr contra o tempo. Porque ele estava sangrando demais. Então, assim, tem coisa que não pode esperar. Tem funcionário lá que não, eu falei, eu não acredito. E isto honra, né? Mas tem coisa que a gente não pode fazer. Mas se juntar todo mundo, uma equipe, os vereadores, sentar com os provedores, com os responsáveis, dá. Uhum. Tem que querer, não só jeitinho. Porque eu falo, eu sou tajada como a chata, como a enjoada. Não é jeitinho, porque eu posso dar jeitinho para você e os outros que não sabem pedir. Então, eu queria, sim, pedir encarecidamente para todos os vereadores olhar para o próprio prefeito também, que eu sei que ele tem um coração bom, que eu já conversei com ele, uma vez ele me atendeu,
e olhar por esses pessoal, porque lá um médico só é pouco demais. Agora tem esse feriado aí, agora você vai ver como que vai virar. Feriado na quinta, vai juntar quinta, sexta, sábado, domingo. Aí o pessoal fica doido lá, os funcionários, os médicos, por quê? Você quer fazer e não consegue, não consegue, não, não tem material, né? Humano, não tem... Então não tem... eu queria assim, ó, que todo mundo olhasse com uma maneira diferente, com os olhos diferentes. Porque se a gente conseguir olhar a humanidade com esse olhar, a gente vai longe. E é uma coisa muito simples que dá para resolver. O exemplo é o centro voluntário. Olha que diferença que faz. Olha, eles só fazem a troca do nada. Só que eles não conseguem fazer muita coisa, porque as doações a gente sabe que não são tantas, né? Exato. Mas já é um baita de um trabalho. Nossa, eu admiro muito o trabalho deles. Eles fez uma revolução na Santa Casa. Exato. Então, de parabéns. Isso aí. Deixa eu mandar um abraço aqui para nossa amiga Vanessa Guilherme. A Vanessa tá mandando um abraço para você. Obrigada, boa noite para mim. Vanessinha. A Laura Mansur Cícero, que sua irmã também tá mandando um abraço para você. O Caio Scalabrini tá mandando boa noite pra gente. A Débora Souza. A Erli. Ah, Lili. Nelson Souza tá mandando salve, salve, simpatia. A Maria José, você tem um coração enorme, ela é uma guerreira e batalhadora. Obrigada. Aí a Yolanda falando que os voluntários fazem muita diferença. Fazem sim. A doutora Aline Cardoso falando assim que também atende os convênios lá no laboratório. Doutora, fica esperta, que tem gente que vai receber um convênio. Ela é, né? Uma que teria que estar aqui. Ela é esperta, ela fala, hein? Daqui a dia é você que vai receber um convite para vir aqui. Nossa amiga. Ela tem que vir. É isso aí. Pessoal, continua comentando, eu quero. No final da live a gente vai fazer o sorteio da tábua de frios pro Dia dos Namorados, tá? Uma tábua de frios para duas pessoas, completinha, show de bola aqui do Empório. Eliana, tem uma outra pergunta aqui, que ela fala assim, ó. Com tudo que você adquiriu de experiência aí, vamos falar, desde 2005 que você tá nessa área, são 18 anos aí na saúde. O que que você acha que tem que ser feito para a saúde, Pedrigo, para melhorar o panorama atual? Não só Santa Casa, mas em geralzão. O que, que tem que ser feito? O que, que pode ser feito? Tem que ter um investimento, né? Porque a Secretaria da Saúde, só o SUS não supre a demanda, porque são poucas vagas. Igual ressonância na minha época, eram 3 ou 2. Por mês? Não me lembro, por mês. Meu Deus. Hoje deve estar numa 6, mais ou menos 7, não me lembro. Uhum. E nem quero passar como mentirosa, mas as vagas são mínimas. Aí a gente propunha? Comprar o serviço, porque vem uma verba especial para a saúde, né? Uhum. E o que pode ser feito? Comprar. Comprar naquelas coisas que mais precisa, porque se você tem os exames, você vai diagnosticar o paciente. Diagnosticando o paciente já vai com o tratamento. Agora, você chega no médico, fala, doutor, eu tô com dor de cabeça. O que que ele faz? Te manda para um neurologista. E na época a gente tinha, porque na época o ex-prefeito Zezinho comprava, acho que, não sei se era 40 ou 50 tomografias e 30 ressonância. Mensalmente. Mensalmente. Então, era tudo feito em Franca? Tudo em Franca, lá no Hospital do Coração. Que a gente comprava lá, o Zezinho comprava lá. Uhum. Então, o que que acontece? Eu lia muito o encaminhamento, falar, não, neurologista, e se ele fazer um exame primeiro? Porque a vaga do neuro não tinha, mas o diagnóstico, os exames de imagem a gente tinha. Então, a gente conseguia diagnosticar e mandar aquele paciente para tratamento, né? Porque se você vai encaminhado com uma dor de cabeça, até eles pedir o exame... Porque né? Assim, você vai entrar num ciclo assim, né? Vamos supor, eu vou lá, ah, doutor, eu tô com dor de cabeça. Ah, beleza, vai pro neuro. Aí vai marcar o neuro, 60 então, dias. Dia aí mais 60 isso, pro exame. Já virou uns 4 meses? Já virou. Então, assim, o certo é esses um postinho, né? Que isso não cabe a mim, eu tô falando uma opinião, né? Fazer esse trabalho em conjunto, em diagnosticar o paciente, porque vai esvaziar a pasta da secretaria, porque eu tenho certeza que está muito pesada, tá, né? Porque são poucas as vagas e hoje eu não sei se eles estão comprando, porque eu não estou lá, não sei te falar, né? E nem afirmo. Mas se fazer esse trabalho, não tem problema, secretaria, eu não tive. Eu saí de lá de cabeça erguida. Não tive, eu saio na rua, eu não vejo ninguém falar mal de mim, pelo contrário. Então, vou te falar uma coisa. Vou te falar uma coisa sobre a questão de quando você estava lá na Secretaria de Saúde.
eu e o Nelson da rádio, nós fomos ferrenhos críticos da gestão do Zezinho. Falei isso pro Zezinho na live aqui que ele tava, ele sempre ouviu o estiminho, sempre falei disso, porque realmente teve muitas falhas em todos os setores, né? Mas na saúde a gente não tinha problema. Por que que não tinha problema? Lógico, teve os atendimentos de Santa Casa, mas o problema é que eu falo assim, ó, chegar e ser mal atendido, isso a gente nunca teve. Nunca. Tanto com você lá na secretaria, quanto o Dolfim como secretário, essa dor de cabeça a gente não tinha. Não, né? Mas era bem legal, o pessoal sempre gostava muito de elogiar vocês lá, viu? Era bom, né? Era bom. A equipe que a gente trabalhava era muito boa, a Nádia é muito boa no que faz, muito competente, a Vani. Então a gente trabalhava numa equipe maravilhosa que empenhava para sempre estar ajudando o próximo, sabe? Então, foi uma experiência muito boa mesmo. E faria é gratificante, né? Nossa! É show de bola. Ó, a doutora Aline Cardoso está falando assim que ano que vem faremos 50 anos de atendimento à população e região. Olha que legal. Então, você é de 74 o laboratório. Você tem surpresa por aí. É, que legal. Saudoso, doutor Raimundo, muita gente boa. O pessoal tá com bastante comentário aqui de eu quero. Hoje tá arrebentando aqui, viu? Que depois bom. Eu quero ver como é que eu vou contar. Vou começar a contar agora para não ficar perdido depois. A Silvana Marangoni, boa noite, Liane e Leandro. Eu quero. Boa noite. A Wanda Moreno comentou aqui também. Boa noite, Leandro. Boa noite, Liana. São bons adjetivos para essa feiosa. Tanto como pessoa, amiga, família e profissional. Ela é fofa demais. É, Wanda é show de bola. É, muito vai gastar lá na minha lanchonete, hein? É, gasta dinheiro, viu, Wanda? Mas, ela e o Flávio, eles gostam de gastar um dinheiro com esse comida e cerveja. Hoje ele ainda falou, citou seu nome, hein? Muito gente boa. Senão não vai embora, é isso que ele falou. Não posso encontrar coisa que dá zebra, não chega em casa. Ah, às vezes tem um papo bom, né? Tem. Povo bom, saudável. Vamos lá, quais foram as maiores dificuldades que você acha que uma pessoa que está no atendimento em saúde enfrenta? O que é o mais difícil? É falta de suporte técnico, é demora de sistema, é falta às vezes até de capacitação, porque às vezes a pessoa tem muito boa vontade, mas o sistema não oferece capacitação. O que é o mais dificultoso para a pessoa que está no atendimento em saúde? Olha, eu já tive muita dificuldade também de falar um não. Por quê? Tem coisa que você não consegue. Às vezes dói, né? Mas se você fala um não, Leandro, não tem jeito, você sai revoltado. Por quê? Você precisa do atendimento, você não tem outro recurso. Igual eu tenho um recurso que eu tenho, a base, a minha família, né? Uhum. Mas tem pessoas que não têm outro recurso. Aí, dependendo do não, ela sai revoltada, ela sai xingando e a pessoa também acaba frustrando a que está atendendo, acaba também falando, nossa, a pessoa me xingou. Uhum. Realmente xinga, porque a pessoa vai lá, ela quer um apoio, ela quer uma solução para o problema dela. Às vezes ela está no limite psicológico ali para explodir, né? Inclusive, nem sei se eu posso contar, que a Aline vai ver, ela vai danar comigo. Ela está assistindo. Esses tempos para trás, chegou uma moça lá no laboratório e ela falou que eu fiz muito favor para ela na época da Santa Casa de Franca. Uhum. Que o pai dela estava com câncer, não me lembro, graças a Deus, porque quando a gente faz o bem, a gente não lembra, uhum, né? Eu faço para qualquer um, porque meu coração é assim. E ela chegou questionando que a mãe está com câncer. Meu Deus. E marcaram, né, inseriram ela na rede Hebe Camargo, que é uma rede também muito judiada, muito sofrida, uhum, porque quando a pessoa está com câncer, ela quer o tratamento. Ela não quer saber. Precisa na hora. Ela não quer saber, ela quer tratar, né? E a Hebe Camargo não é assim. Você tem que inserir, mandar todos os exames, e eles marcam uma data lá. Sim, marca a data no sistema. Mas tem que esperar. Tem que esperar, mas igual eu era muito teimosa, né? Eu tenho essa mania comigo. O não, nós já temos. Aí a moça foi lá, procurou a secretaria em abril, marcaram a consulta para a mãe em junho. E a mãe já estava com dor, tomando várias medicações já para dor, uhum, e precisava iniciar o tratamento. Aí ela falou que foi lá, ele falou, é essa data e pronto, e acabou. E ela foi desesperada, porque perdeu um pai. E perdeu uma mãe há 3 anos, né? Vê a situação da mãe. Aí eu falei assim, ó, não, nós já temos. Se você quiser me mandar sem compromisso, eu ligo pra você e tento. Mas eu não vou te garantir, porque já faz tempo que eu saí de lá. As pessoas que eu conhecia mudam, né? Porque todo, uhum, mundo, a maioria troca de serviço. Ela falou, não, se você tentar. Graças a Deus, Deus é tão bom que eu consegui
adiantar a consulta, ela já está tratando com a doutora Cristiane Bisunotto. Não tive notícia esses dias ainda, mas creio eu que ela está bem e já está tratando. Graças a Deus. Era para ela ir agora dia 9 de julho, ou 6 de julho, uma coisa assim, de junho. Eu fiz essa pergunta para você, porque eu recebi de um ouvinte nosso aqui do podcast, que a pessoa falou assim para mim, assim, Leandro, às vezes, não só na Santa Casa, na Secretaria de Saúde, ou em outras áreas de saúde também, às vezes a pessoa... Ela tem até boa vontade de fazer o certo ali, mas ela não tem treinamento, né? Não recebe um treinamento e às vezes não consegue até falar o não, se você tem muito mais jeito do que o tem, sim, que né? Tem que ter jeito. E às vezes a pessoa não consegue nem falar o não. Não tem jeito. Aí a pessoa sai desnorteada e brava. E assim, né? O que eu pensei? Eu acho que seria legal oferecer a todos os atendentes em saúde, sim, um tratamento psicológico também, tratamento. Né? Porque é importante, né? Tratamento, curso, né? Um treinamento, que provavelmente deve ter, porque na gestão do Zezinho eu fiz vários também. Cursos. Tem muito certificado bem, lá. Vem pelo Ministério da Saúde, pela Secretaria de Saúde do Estado também? Às vezes eles compram. Eu fiz na Santa Casa também aqui, quando eu trabalhei, a moça perfeita também, não lembro o nome dela, foi uma dinâmica. Ela fez um curso, eu não esqueço desse curso, ela fez eu passar pelo paciente e fez eu passar pela atendente. Viver as duas coisas. Para ver se eu iria gostar daquele atendimento. Então, isso é muito importante, fazer essa dinâmica para as pessoas... Para vivenciar, né? Para você. Porque, assim, quando se trata de um parente da gente, você faz. Ah, não, é minha mãe, é meu irmão. Mas quando se trata de uma pessoa que você não conhece, às vezes nem é porque você não quer, é falta de recurso. Mas a gente sempre fala assim, o não eu tenho, vou tentar. Porque se a pessoa vê que você tentou, ela sai satisfeita. Ela vai falar, não, ela tentou, mas ela não conseguiu, não é culpa dela. Fugiu da mão dela. Agora, se você chega e já toma um não de cara, toma paulada, o mundo acaba. O mundo acaba, porque é muito triste, gente. A gente que, eu que vivencio assim, a saúde dentro mesmo, vejo o sofrimento de cada um, é muito difícil. É complicado. A gente vê algumas situações, por exemplo, viu esses dias aquela moça em Franca, que a gente estava conversando em off aqui. Então. A moça perdeu as duas mãos, perdeu as duas pernas por conta de uma infecção de urina. É muito grave. Entendeu? Eu lembro quando a Mislene estava na última gravidez agora, o médico falou, o que mata a mulher é grave. É infecção de urina. É muito grave. Então, é assim, uma coisinha tão, vamos falar assim, simples, né? Que mata. Olhar, né? Ter mais atenção, assim, olhar com mais carinho para a população. Exato. Liana, eu recebi algumas perguntas aqui dos nossos seguidores. Ai, ai, ai. Essas aqui são as melhores, ó. Deixa eu só mandar um abraço pro pessoal aqui, ó. A Vaninha Amaro tá mandando um abraço pra você. Ai, que gracinha. A Jennifer Bezerra tá comentando, eu quero. Deixa eu ver quem mais aqui já tinha comentado. Elisângela Moreira, minha amiga, é muito prestativa, amo muito. Ai, porra. A Rosineide Moraes está mandando boa noite pra gente. Obrigada. A Renata Ventura escreveu assim, admiro pessoas que colocam o coração nas ações. Eu vi isso no atendimento da Eliana e com todo carinho me atendeu, como também atendeu e se preocupou com uma idosa que estava só. A Renata Ventura, ela mandou a Maurica Beleireira, esposa do Cajula Degaçado. Está mandando aqui pra gente. Parabéns, a saúde precisa de pessoas que trabalham com amor. Manda um abraço pro meu amigo Tonzinho. Tonzinho tá assistindo a gente aqui. Boa noite, Leandro e Eliana. Boa noite. Cada dia melhor. Não perde uma. Ademir Enfermeiro tá aqui. Ah, Eliana, enquanto estava à frente da secretaria, sabia fazer diferença. A Helenilda Rodrigues também tá assistindo a gente. Deixa eu ver. A Vânia Abílio tá assistindo a gente. A Laura comentou, eu quero. A Silvana Maranguana. Eliana, você lembra muito sua irmã Verinha, quando ela trabalhava no posto do pronto-socorro. Ah, Verinha também. Queria ajudar a todos, o coração enorme. Mas tá vem no sangue esse negócio? Eu acho, porque é todo mundo, sabe, lá da minha casa. Inclusive, vem muita gente lá do Chora, né, da Vila Primavera, do Estreito. Aí eles falam, ser irmã da Verinha, né? Então, assim, eu acho que meu pai soube criar a gente, né, muito bem. E meu pai era humano. Meu pai era bravo, mas era uma pessoa muito boa. Meu pai, se deixasse, ele dava até as calças pros outros. E acho que nós fomos crescendo com aquilo, né? Só a bondade. Às vezes minha mãe fazia janta e não sobrava. Ele chegava, a gente batia, que naquela época tinha muita gente que pedia comida, né? Na porta da casa da gente. Aí minha mãe falava assim, acabou? Não tem não? De preguiça, de fogão, né? Queria mais. Ele falava assim, não, vai lá e mexe um ovo com feijão e farinha e dá pra eles. Então, assim, todo mundo que batia na porta da casa nossa não saía sem comer.
Então, acho que foi isso. Nós crescemos, né? No... Que legal. É... Deixa eu ver quem mais aqui. Mandar um abraço para a Leila Abrão, que está assistindo a gente, mandando um grande abraço para a gente. Que bom. Felipe Giolo. Nós estamos importantes hoje. Tá, audiência lá em cima hoje também. Tá, show de bola. Então vamos lá, as perguntas que a gente recebeu. Ó, Eliana, eu mesmo postava que você seria uma das pessoas mais bem votadas na eleição. Ah, quem dera, a gente sempre faz, tem uns amigos aí que a gente faz umas apostas, né? É, ganhei na última eleição, ganhei duas vezes a aposta em 2020. Quem me dera. É, eu postei em você que você seria uma das mais votadas. O que, que aconteceu que você não foi candidato? O que, que virou? Seria pelo MDB, não seria? Sim, até hoje, assim, ao certo a gente não sabe, né? Porque na época eu era filiada no MDB, mas eu ia candidatar para o Conselho Tutelar e eu trabalhava em Franca. Uhum. Então aí me falaram que eu não podia ter filiação partidária. Então eu fui até o cartório, né? Desfiliei porque eu era filiada no MDB. Na época eu nem sei porque que eu filiei, que eu não tinha intenção de candidatar, mas me convidaram, eu filiei, tá. Aí, quando eu fui filiar novamente, porque na época eu estava com a intenção, né, de sair, né, eu dei todos os meus documentos para o advogado Ricardo. Ele até tomou café na minha casa. Eu deixei bem frisado para ele que eu não estava filiada, que eu havia saído do partido. Uhum. E eu achei que eu estava preparada também para concorrer, né? E eu queria sair no MDB. Inclusive, a doutora Graciela pediu para o Adolfo me ir atrás de mim, que na época, se eu soubesse que eu ia ser passada para trás, né? Não ia. Eu teria aceitado, né? Mas, como eu falei, eu já estou apoiando o Roberto mesmo, né? Uhum. Aqui que eu vou ficar, tá? Aí o advogado Ricardo levou toda a minha documentação, falou a mesma coisa, né, para o presidente. Mas, na verdade, quem filiava não era o presidente. Era um candidato também. Na verdade, ele era até vereador, né? E ele que estava fazendo as filiações. E eu liguei logo em seguida, dois dias antes para terminar, né, o prazo. O prazo? Era um ano antes da eleição, né? Perguntei, já estava até brigando pelo meu número na época. Eu queria saber o número. Não, eu já falava, eu quero esse número, né? E fui... Não sei se eu fui passada, se foi descuido. Eles falam que foi um descuido, que não viu, né? Cheguei na época a ligar para o Adriano, do Coércia. Uhum. Passei para ele, porque foi um susto. Eles só me avisaram também, porque depois... a advogada, minha amiga, a doutora Elisângela, ela que descobriu e ela não queria me contar. Ela já sabia, ela nem dormiu na noite, eu trabalhando em Franca, né, no sábado. Meu Deus. E foi um susto, foi um baque, assim, muito grande, porque eu não tenho coragem, eu não sei se foi, eu não estou afirmando aqui que foi maracutaia, se foi me passar maldade, às vezes foi um descuido, né, mas esse descuido não poderia custou acontecer, caro, né? Custou caro. Porque se eu tinha intenção e precisava, porque hoje esses partidos, a maioria precisa de mulheres, né? E o partido precisa das pessoas também, né? Não só mulheres, de todas as pessoas, né? Entendeu? Então, o que, que eles tinham que olhar? Frisar, olhar, confirmar as mulheres dois dias antes, um dia antes que seja do término das afiliações, né? E não foi feito. Quando aconteceu isso, conversando com um amigo meu, eu falei para ele, cara, eu, conhecendo a política em Pedregulho, como eu conheço, foi assim, é rolo. É rolo porque não tem cabimento. Então, eu afirmar Os partidos correndo atrás, pegando mulher pro laço na rua aí para poder ser candidato, porque, lógico, tem a cota. Não é assim, você ficar claro com as pessoas, a cota não diz mulher, tá? É. A cota diz o sexo oposto. Então, se tiver, vamos supor, 10 mulheres, tem que ter 3 homens. É. Então, se tiver 10 homens, tem que ter 3 mulheres. A cota fala sexo oposto. Mas assim, geralmente é mulher porque mulher sai menos. É muito defasado, né? Porque as mulheres, agora que elas estão tendo essa coragem, né? De gritar, de lutar pelos ideais, assim, antes a mulher ficava mais presa. Agora acho que tá todo mundo querendo, porque, tipo assim, tem mulher que ela é muito mais capacitada que muitos homens, né? Eu queria muito que a Câmara tivesse mais mulheres do que homens e a gente tivesse uma prefeita. É muito, eu queria isso. Há muito tempo eu quero isso. É, mas a gente se Deus vai quiser, a gente vai chegar se lá. Se Deus quiser. É, mas aconteceu, né? Vamos lá. Essa é outra pergunta que veio de um amigo seu, o Demir Fermeiro, que mandou essa pergunta aqui.
Você é pré-candidata para 2024? Olha, no momento, eu não estou filiada em nenhum partido, né? Estou analisando bem, vou analisar bem, porque dessa vez eu não quero ser passada lá atrás. Mas, se Deus, eu vou confiar em Deus, né? Acreditar em Deus. Se Deus achar que eu devo ir preparada, eu sempre estou. Tá certo. Porque para fazer o bem... Eu penso assim, ó, quem tem vontade de ser candidata a qualquer cargo político, a pessoa ela tem que, primeiramente, se sentir preparada, né? Consequência de vitória ou derrota vai do jogo. Porque você pode entrar lá e ter 600 votos, também você pode entrar e ter 50. Tudo vai do jogo. Isso, realmente. Né? Eu até quero, assim, que eu fico assim pensando, eu falei, nossa, todo mundo aposta, pensou se tiver 60 votos, mas esses 60 eu vou saber com a certeza que as pessoas que realmente vão acreditar em mim, né? Eu sempre pensei dessa forma. Não adianta a pessoa falar assim, eu não vou porque eu tenho medo, eu tenho vontade, mas eu tenho medo e tal. Tem que ir, você só vai saber depois que for. Não tem jeito, né? Vamos ver o que Deus prepara, né? Bom, vamos lá para mais uma pergunta aqui. É o seguinte, ó. Eu lembro que você teve problema com o vereador, né? Explica pra gente que problema que foi esse, como é que foi esse embrolho aí com o vereador? Foi um mal entendido, né? Eu acho que ele interpretou a minha fala mal. Eu já tive um punhado de mal entendido. Não é ele, não. Foi vários, né? Assim, depois foi esclarecido, que eu fui lá esclarecer na época, né? Na época não, acho que ano passado. Foi ano passado. Eu questionei num grupo, né, de WhatsApp, que é aquele Casa das Leis, que todo mundo fala, mas eu não posso. Aí, o que aconteceu? Eu fico indignada de ver algumas coisas, porque a minha família é simples, é humilde, e eu acho que se fosse a minha mãe pagando uma consulta lá, eu também não iria gostar. Porque se o médico fica lá, ele atende num plantão, custa você chegar com um problema no ombro, na perna, ele é o ortopedista, não custa ele te atender, ele tá ali, é obrigação dele. Mas aí, como ele tá com clínico, ele não atende. Não tô falando mal, que eu adoro ele, ele sabe disso, que eu tenho um carinho muito grande, porque a gente trabalhou, assim, quando ele formou, recém-formado, ele veio para cá, inclusive ele trabalhou com o Ademir também, e ele sabe o gigantesco Ademir é, e a gente... Ele fez uma cirurgia no pescoço? Não, esse ortopedista, ele é maravilhoso. Eu não tenho que falar dele como pessoa, mas no atendimento eu fico triste, não por ele cobrar, eu fico triste de ver a população que não tem condições pagar uma consulta. Porque hoje, essa indagação foi a minha, e eu fui questionada, eu fui oficiada para ir na Câmara provar. Tudo é prova, né? Aí, o que acontece? Deixa eu só te interromper um pouquinho, porque eu penso o seguinte... Deixa eu falar um negócio pra você. Você vai entrar, você tem vontade de ser candidato e tudo mais. Suponhamos que você chegue lá, eu vou te cobrar isso quando você estiver lá dentro, que é o seguinte. Independente de quem tiver do lado de fora, se você questiona o vereador, a obrigação dele é correr atrás e nunca pedir prova. Vereador não é delegado, vereador não é promotor, ele não tem que pedir prova pra ninguém. Ele tem que correr atrás e investigar. O que está acontecendo? Essa é a obrigação do vereador? Hoje já foi esclarecido, a gente já conversou. Na época eu fiquei muito magoada, porque da maneira que ele falou, ele jogou vários vereadores contra, né, a minha pessoa. Inclusive, na época eu assisti a sessão anterior, que eles indagaram a respeito dessa postagem minha. Uns falaram mal, outros falaram que eu queria estar sentada lá. Então, assim, foi muito dolorido para mim ouvir tudo aquilo. Mas eu, momento algum, falei mal de alguém, momento algum, eu pedi um apelo para eles ajudarem, porque esses idosos, muitos vão sozinhos, não tem ninguém por eles, Leandro. São poucos que vai acompanhante. Outros, 70, 75, vai sozinho. Até 80 já chegou lá sozinho. Então, você explica, eles não entendem muito bem. Igual, chega lá na Santa Casa, eu preciso do ortopedista, eu tô com dor aqui. Tem que pagar, porque o ortopedista demora a marcar. Realmente, um ortopedista só é pouco, porque atende toda a região. Mas ele dá esse plantão durante o dia, ele termina a ortopedia e dá aquele plantão o dia todo. Não custa, porque o que tem recurso não vai pagar uma consulta ali. Ele vai para Franca. Para Franca? O que paga ali é as pessoas carentes, é os que vivem de salário mínimo. Às vezes tira da boca para pagar.
Com certeza. Vive de salário mínimo, vive de empréstimo, porque hoje você sabe, não está fácil viver. Aí eu questionei, pedi ajuda para eles fiscalizarem isso. E eu não sei se me interpretaram errado, ou se na hora eu estava meio eufórica também, que a hora que eu vejo um trem desse eu fico doida. E aí me questionaram e fizeram eu ir lá, mas eu não fui. Eu fui por livre espontânea vontade. Uhum. Inclusive mandaram em AR, falou, você não vai assinar, eu vou te mandar em AR. Eu fazia mandar. Chegou lá em casa. Fez, mandou? Aí eu falei pro carteiro. Pro carteiro, ó, o senhor não tem nada a ver com isso, meu filho, mas o senhor leva de volta. Aí eu mandei, pedi a minha amiga advogada, ela fez um ofício para mim, e eu fui lá pedir a palavra. Aí eu fui por livre espontânea vontade. Mas na época o presidente me mandou oficiar, eu não aceitei, não. Primeiramente, eu acho um absurdo. Porque... queria que eu provasse. Eu pedi para eles ajudar. Todo mundo que está na Câmara, todos os 11 vereadores, primeiramente eles têm que ter na cabeça deles o seguinte: ninguém pediu para eles entrarem. Entrar porque quiseram. Foi o que eu falei. Segundo, quando entrar, você vai ser criticada todo santo dia. Claro, você tem que estar preparada para isso. Preparada, porque você não vai acertar 100%. Nunca. E outra coisa. Mas assim, pelo menos socorrer. As prioridades. As necessidades, prioridades. As prioridades. Exato. Porque o idoso, ele tem prioridade em tudo, entendeu? Então, se a gente montar uma equipe boa para ir atrás, para buscar, resolve tudo. É umas coisas muito simples, Leandra. Muito básico, né? Para se combater. Basiquinho, é uma coisa tão básica que dá se juntar uma equipe boa, falar, não, vamos... Não é brigar, porque eles acham assim, que se você bater de frente, você vai estar brigando. Você não vai estar brigando. Você vai procurar os direitos de quem te colocou lá. Exatamente. É simples. Eu penso dessa mesma forma. Bom, deixa eu falar o que o pessoal está mandando aqui. Ó, a Leila Abrão mandou assim, a Eliana é muito especial, puro coração e competência. É, o Paulinho falando que você faz a diferença. A Wanda concordando comigo que você seria muito bem votada. Eu apostei e acabei perdendo, porque não foi candidato. Eu já tinha colocado minha aposta lá, eu acabei perdendo por causa disso. Então não foi prejudicado você e eu. É. Mas tá bom. É. Pessoal tudo comentando, tudo é no tempo de Deus. Pessoal comentando bastante, eu quero aqui, eu já tô anotando aqui, viu, gente? No finalzinho da live a gente vai fazer o sorteio da tábua de frios pro Dia dos Namorados, uma tábua para duas pessoas. Carlinho Bernardes mandando boa noite aqui pra gente. Carlinho quer prêmio, quer lanche, quer tudo. Ô, homem chato, velho. Eu vou entrevistar ele daqui uns dias, eu vou fazer a primeira pergunta que eu vou fazer pra ele é o seguinte: por que você é considerado o cara mais chato da cidade? Eu quero perguntar pra ele. Ei, neném. Ele passa aqui todo dia pra me perturbar, todo dia. Mas é isso aí. Inteligente. Liana, extremamente inteligente. Eu brinco muito com ele, eu gosto de brincar demais, mas é uma pessoa que eu tem... Eu falo que ele de lei, ele entende tudo, é uma pessoa, uma indicação muito boa pra estar numa cadeira lá. É extremamente inteligente. Bom, vamos lá. Como mulher, essa pergunta aqui veio de outra mulher. Ela pediu para não falar o nome dela. Como mulher, como você enxerga a política em Pedregulho? Ó, a política... Assim, num contexto geral, um sabe? Contexto prefeito, geral. Câmara, a ligação entre Câmara e prefeito, tudo isso. Certo. A política aqui eu encaro muito suja, sabe? Muito perigosa. Às vezes eu tenho esse receio de até entrar, porque as pessoas, para o poder, elas não medem esforço. Passa por cima. E a política não é assim. A política é trabalhar, é lutar, é buscar, né? Eu entendo a política assim. Para o bem, para fazer o bem. A política é ótima, você sabendo usar ela. Só que muitos usam para o lado ruim, para o lado de passar a perna, de manipulação, perseguição. De dinheiro, perseguição. E isso me entristece. Eu, às vezes, penso várias vezes assim, sabe? Penso, porque Acho que quem mais sofre é a própria família, né? Porque aí começa, assim, ó, um ataque pessoal, né? Eles não conseguem te derrubar, eles vão pelo ataque pessoal. Porque não tem capacidade de discutir, vai pelo ataque pessoal. Ou te passa a perna pelo... Eu não vou perder o poder, você tá doido? Então, é onde... Essa política é muito suja, mas eu espero que um dia eu vou viver uma política verdadeira aqui. Eu acho sonho... que Deus tem um propósito muito grande comigo, eu não entrei nisso, não é à toa, não sou cajada direto, como chata e punida, não é à toa, eu acho que Deus tem um propósito muito grande comigo. Tá certo. Eu vejo com muita, vamos falar assim, com muita boa vontade, vejo com bons olhos
a questão das mulheres se engajarem cada vez mais, né? Sim. Fico muito feliz, sim. Eu tive aqui, a Elisângela teve aqui, que é uma pessoa extremamente inteligente, né? Não tenho o que falar. É uma pessoa com uma visão política absurda. E sem contar as ações que ela faz. Ninguém sabe. Ninguém sabe. Ela vai atrás, ela faz trabalho sem cobrar nada, uhum. A troca do nada. Ela tem um coração que ninguém, poucos conhecem, deveria conhecer. Ela fez uma revolução na época que ela entrou lá. Ela tem ela é uma das diretoras, né? Não sei se é ainda, porque faz tempo que a gente não conversa. Mas eu lembro que quando ela começou, ela fez uma compra de enxoval de roupa de camas pro abrigo do bolso dela. Ela é uma pessoa que são poucos. Assim, eu tenho o privilégio de ser amiga dela, né? Ela é uma pessoa humana, é maravilhosa, esparoladona, mas é. Ela gosta do coração agora. Dela é gigante, ela muito agora. Bom. Então, admiro assim, ela. Ouvindo tudo isso que você está falando e também sabendo da sua capacidade e tal. Eu sempre torço muito para as mulheres que estão assistindo a gente. Sim. Aí. Tem vontade de ser candidata? Tem vontade de mudar? Corre atrás. Filia no partido, corre atrás, tenta, porque só vai mudar. A gente mudar. Não tem que ter medo. Eu, quando eu fui perseguida e os acontecimentos... Enfrentou. Eu tinha medo. Eu tinha medo que eu não podia falar em nada, assim, que já me frustrava. Hoje não. Hoje eu tenho coragem, eu não tenho medo. Já vou avisando aí, viu? Os meus. Não tenho medo. Quem achar que tá com medo, esquece. Não tenho medo mais. Deus me fortaleceu tanto, sabe? Que eu não tenho medo mais. Não quero caçar briga com ninguém. Não quero denigrir ninguém. Só quero fazer o bem pra população, igual eu faço. Então, sem interesse nenhum. Eu acho muito pouco, né? A gente teve Dona Marilda Bianco, vereadora. A Rita Bib, mãe da Catarina, foi vereadora. Ai, que graça. A Leila, vereadora. Também. Soninha da Engaçada, vereadora e tal. Mas ainda é muito pouco. Pouco. Muito pouco pela capacidade que as mulheres Mas têm. Mas as mulheres, é igual eu te falo, a gente tem muito medo. Eu não tenho esse medo mais, eu perdi. Uhum. Mas a maioria das mulheres tem medo, Leandro. Medo. Mas você acha que esse medo é por falta de apoio? Ou não? Não. Não, é por falta de coragem, sabe? De, é um medo, de porque assim, alguma coisa com você, a mulher é mais frágil, né? Uhum. Ela é sempre mais frágil. E tem pessoas que não têm medo de te prejudicar, de... Então, muita gente tem medo. E eu, esse medo, graças a Deus, eu tirei ele. É, a gente já viu que em Pedregulho, tipo um caminhão, se for juntar os exemplos que teve aí de perseguição política, de perseguição contra famílias e tudo mais, você vai juntar um caminhão de histórias, né? Maldade. Vida pessoal envolve, eu acho que... Mas tá melhorando bastante. Eu acho que, no fim das contas, Se Deus quiser, vai ser diferente daqui. Vai sim. Isso aí. Ah, essa política que tem foi bem mais tranquila, né? Sim, graças a Deus. Foi. Não foi tão ruim igual já tivemos outras, não. Leandro, a gente tem que ter amizade, né? Queria te agradecer por você ter... Eu que agradeço. ...participado com a gente. Como eu disse no começo, é uma honra pra mim receber... mulheres aqui de vários setores, de diferentes áreas da sociedade, que já atuaram ou atuam em diferentes áreas da sociedade. O meu propósito é fazer cada vez que mais mulheres tenham acesso ao podcast, que possam ouvir o podcast. É um pouco complicado aqui, você falou, às vezes eu faço convite e a pessoa fala, eu não vou, eu tenho vergonha, eu tenho medo de falar e tal. Mas eu tô tentando, eu tô batalhando para as mulheres virem também. Não, aqui é um papo legal, não, nem parece que a gente tá sendo entrevistado, né? É bem tranquilo, né? É, super. Então, assim, para quem tá assistindo... Tô bem à vontade. Exato, é isso aí. Então, assim, queria te agradecer muito por você ter participado. Eu te agradeço. É uma honra poder te receber. Fico muito feliz, a gente tá com... Bateu agora uma hora e 4 minutos de live. A nossa audiência lá em cima, não caiu um minuto, o pessoal comentando bastante que aqui. Bom. Nós tivemos, ó, que eu consegui contar, gente, se eu falei, vocês me perdoam, eu consegui comentar aqui 174 comentários. Olha! Só sobre mandando boa noite, abraço que e bom. Tudo. E 196 comentários de eu quero para promoção. Então, assim, pra gente é extremamente gratificante. Que bom. E a audiência está subindo. A audiência está aumentando a quantidade de gente assistindo. Fico feliz. Se você quiser falar alguma coisa, deixar uma mensagem pessoal, fica à vontade. Eu quero agradecer, né, a todos os ouvintes aí que estão assistindo a gente. Quero pedir desculpa também se eu falei alguma coisa errada, se eu magoei alguém, né? Porque eu sou humilde de pedir, porque a gente não é perfeito, né? Exato.
E quero agradecer a Deus e pôr, né, tudo nas mãos de Deus, que a gente chega lá. Se Deus quiser. Então, amém. Fala pra mim, ó. Peraí, tem mais. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá, gente, ó, vou parar agora nas Amaras, senão a gente não vai conseguir fazer. Pode falar o último número, não, mas eu vou falar por número, vou fazer sequência. Peraí. Deixa eu passar o tempo aqui. Beleza, vamos lá. É, fala pra mim o número, ó, de 1 a 198. De 1 a 198? Isso. 90. 90? Tá, vou procurar o comentário 90 aqui. Daqui a pouquinho a gente já fala. Mas é isso aí. Então, queria deixar um recado pra vocês. Amanhã a gente teria a Edilane, que é assistente social do Fórum, ela trabalha pro Estado. É, só que infelizmente ela teve um problema hoje na casa dela, ela não vai poder participar amanhã, então amanhã a gente não vai ter a live, né? Mas na quarta-feira a gente tem o Léo do Zezinho, o Léo vai vir participar com a gente na quarta-feira, e na quinta-feira a gente vai ter o Marcos Passarim, que é vereador de Rifaina, esse gosta do rolo, esse é chegado do rolo, a gente vai entrevistar. É, hoje eu fiz um convite para o prefeito de Garapava. Mandei para o Zé Ricardo. Ah, o trabalho dele muito. Eu acompanho o trabalho dele. Você está na área da saúde, você deve ter visto o que ele fez com a Santa Casa de Garapava, sim, né? Revolucionou a Santa Casa. Então, é uma pessoa que a gente precisa ouvir também. Mandei um convite para ele. Ele dá uma parte, ele doa uma parte do salário dele. Para a Santa Casa. Você sabia disso? Eu acompanho o trabalho dele. É excelente pessoa. Então, assim, a gente vai ter vários convidados. Na outra segunda-feira, a gente vai ter o Leandro João Amado, tá? E da Edilane, se eu não tiver enganado, a gente combinou para o dia 13, a gente remarcou para o dia 13. A gente vai falar sobre políticas públicas da assistência social, questão de usuários de droga, questão de moradores de rua, tudo que envolve a questão da assistência social, a gente vai discutir com ela, porque é uma muito pessoa importante. que tá no meio disso todo dia. É, peguei no começo aqui, deixa eu chegar aqui no 90, 90, 90, 90... Peraí... 90... Peraí, só um minutinho que eu tô contando. Só falta ser parente meu. Não. Deixa eu ver. 90. 89. Ó, Paulinho Vicente. O Paulinho, ai, irmão que da gracinha. 90. Parabéns. Paulinho ganhou a tábua de frios pro Dia dos Namorados. Aí, ó, já tem onde comemorar. já vai virar a festa, viu, Paulinho? Paulinho, passa aqui amanhã no Empório, a gente combina você pegar depois pra gente poder organizar. Dá uma passadinha aqui pra você poder fechar comigo aqui, tá certo? Pessoal, é isso. Gostaria muito de agradecer vocês, gostaria muito de agradecer a todos que compartilharam. Agradecer ao Paulo do Santo Burger, que é nosso patrocinador master aqui, 99207-1860. Tá com a gente aqui desde o começo. Você que é empresário na cidade, quer participar, quer colocar sua marca aí no vídeo para muita gente. Esse mês, graças a Deus, o mês de maio, a gente atingiu mais de 10 mil pessoas só com podcast. Deus quiser, em junho agora, o objetivo é 20 mil pessoas, a gente dobrar. E fico muito feliz de vocês terem ajudado a gente hoje, participado com a gente. E até a próxima, se Deus quiser. Valeu, gente. Obrigado, viu?